Sabe aquele caso recente em que uma mulher acabou se envolvendo sexualmente com um morador de rua e que criou um bafafá? Transtorno bipolar, psicose, parafilia, transtorno de personalidade borderline, o que será que ela pode ter? Eu sou Cristiane Schumann, sou psicóloga aqui na Clínica Casulli e hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre esse caso que trouxe tanta polêmica. Antes mesmo da gente iniciar aqui o nosso conteúdo, eu quero te convidar para curtir esse vídeo, para se inscrever no nosso canal, para deixar nos comentários, né, sugestões dos vídeos, de próximos vídeos que você quer que a gente grave, e é sempre um prazer interagir com você. Bom, para quem não sabe completamente do assunto, né, de uma forma muito breve, há pouco tempo aí, março de 2022, né, houve uma situação em que uma mulher aparentemente bem casada, apessoada, né, acabou se envolvendo sexualmente com um morador de rua, né. O caso ganhou repercussão porque o marido dessa mulher, né, pegou ali o ato em flagrante, né, espancou o morador de rua pensando se tratar de um estupro, por exemplo, e o caso ganhou repercussão natural. De uma forma muito triste, né, eu confesso, em que essa mulher ficou extremamente exposta, né, a sua intimidade, a sua saúde mental ficou extremamente exposta. Esse é um assunto importante, polêmico também, para um outro vídeo, né? O morador de rua acabou se tornando, ganhando fama mesmo, né, no nosso país, o que também é lamentável pelo que aconteceu, não por ser morador de rua, não por ter havido um estupro, mas pela forma também como ele apresentou as informações e se aproveitou ali da saúde mental fragilizada da mulher naquele momento. Mas o tema principal desse vídeo é, Cris, será que o que ela estava apresentando ali é uma psicose? Será que é uma parafilia? Um transtorno bipolar do humor? Um transtorno de personalidade borderline? Bom, apenas uma análise mais profunda e mais acurada vai trazer com certeza para nós, né, do que se trata. Eu, na minha visão psicológica, se trata de um transtorno bipolar do humor com sintomas psicóticos, né, em estado hipomaníaco. Cris, por que não é um transtorno de personalidade borderline? Bom, na verdade eu tenho poucos indícios, né, pra gente fechar, pra gente levantar o diagnóstico de um transtorno de personalidade borderline, mas até onde eu sei não se tem alguns indícios como uma sensação frequente, né, de vazio, medo de abandono e coisas desse tipo. Então eu descartaria baseado nas informações que eu tenho. Parafilia, para quem não sabe, parafilia são comportamentos sexuais estranhos, né? Não convencionais. Então, um exemplo de parafilia, por exemplo, são relações sexuais com animais, né? Nesse caso, não se trata de uma parafilia, porque ela está tendo relações sexuais com uma pessoa humana. E uma, mesmo sendo de um nível socioeconômico muito diferente do dela, né? E além disso, além de ser uma pessoa da mesma espécie, né, uma pessoa viva da mesma espécie, porque, por exemplo, a necrofilia, né, que é esse desejo sexual, por exemplo, por pessoas mortas, né, pelo corpo ali de pessoas que já morreram, também é uma parafilia. Mas o que mais me leva a não diagnosticar uma parafilia nesse caso é a infrequência. No caso de parafilias, né, esse desejo é, e o comportamento é constante, né, de buscar a satisfação do prazer nessa ou naquela situação. E até onde a gente sabe, esse comportamento sexual dessa senhora, né, não é uma coisa frequente, não é algo que ela constantemente faz. Um quadro de psicose pura, né? Primeiro que é importante a gente dizer, gente, que a psicose ela é um sintoma, ela não é um transtorno em si, né? Ela é o sintoma de outros transtornos, como por exemplo, o transtorno bipolar do humor. Quadros depressivos muito graves também podem ter sintomas psicóticos. A esquizofrenia, né? É onde esse sintoma de psicose ele é muito presente, muito evidente, né? Então, havia ali um quadro de psicose, né, de delírios, alucinações e etc. Então a psicose está presente, né, como um sintoma de, segundo a minha hipótese, de um transtorno bipolar do humor, tá? E o que, que a gente percebe com relação a esse transtorno bipolar do humor? Um comportamento que ciclou, né, que se tornou estranho
de pouco tempo até a ocorrência do fato, né? Acompanhado de delírios, alucinações, né? Gastos compulsivos, doações de coisas que eram importantes para ela e que ela acabou doando para outras pessoas, falas desconexas, né? De acordo com algumas entrevistas que eu vi, ela falava estar recebendo mensagens especiais, né, de Deus, mensagens especiais de seres sobrenaturais com relação ao que ela deveria e o que ela não deveria fazer, né? Então são essas as principais características que me levam a crer que se trata de um transtorno bipolar do humor com sintomas psicóticos. E o transtorno bipolar, Cris, ele tem cura? Sim, ele tem tratamento efetivo. A pessoa pode alcançar a estabilidade, né, de humor para que ela não cicle mais, é um nome técnico para virar o humor, né? Então, uma pessoa que está hipomaníaca, quando ela tem uma ciclagem, ela vai para um período de depressão. Quando ela tem uma ciclagem, ela vai para um episódio de hipomania. E se isso não é tratado, ela vai fazendo ciclagens, né, periódicas de humor. E quando há um tratamento adequado, há uma estabilidade, né? A pessoa não passa a não ter alterações tão bruscas, tão abruptas também de humor de uma hora para outra. E é o que eu desejo, né, para essa pessoa, para essa família, que a saúde mental seja reabilitada, que ela consiga, né, restabelecer o equilíbrio de vida mesmo, né? E que ela volte a ser feliz, né, mesmo com tanta exposição, mesmo com tanta repercussão do caso. Mas a tendência do ser humano é esquecer fácil essas coisas. Então, de verdade, do fundo do meu coração, eu espero que seja o que aconteça com ela. Que a gente esqueça rápido as exposições que foram feitas com a imagem dessa pessoa e que a gente consiga realmente oferecer apoio para que ela restabeleça a saúde mental. E você, qual é a sua opinião sobre esse caso? Você tem alguma pergunta específica? Deixa aqui que vai ser um prazer te responder. Beijo e até a próxima!